Boa noite. Estamos começando mais um programa Encontre-se, um oferecimento da Federação Espírita do Estado do Sergipe. E hoje nós vamos conversar sobre um tema muito especial: como tocar o coração do jovem. Temos aqui dois convidados especiais, mas eles virão cada um a seu tempo. E para iniciarmos o nosso programa com chave de ouro, para brindarmos o internauta que nos acompanha nesse minuto, eu vou chamar primeiro o Jonathan Argolo, que já está aqui conosco. O Jonathan, ele é de Sergipe, do Movimento Espírita Sergipano, e Jonathan, ele vai apresentar aqui para a gente uma música ou duas, Jonathan? São duas, uma no começo e uma no final. Perfeito, meu amigo. Vamos preparar esse ambiente para que o nosso programa ele se eleve e enleve aos mais elevados altiplanos da espiritualidade superior. Com você, meu amigo. Boa noite, Fábio. Boa noite a todos os interlocutores que estão aqui nos assistindo. É um prazer estar com vocês aqui e tocar músicas que podem tocar nossos corações também. Hoje a música que eu vou cantar se chama Tá Chorando Por Quê, de Amanda Vanessa. Essa música fala como Deus nos ajuda em todas as situações do nosso dia a dia, da nossa vida. Ele aí nos ajuda quando estamos tristes, ajuda a superar dificuldades, adversidades. E toda essa importância mostra também a importância de sempre agradecermos a Deus por tudo que temos e por toda essa saúde, amor e felicidade que temos em nossas vidas. É sobre isso que a música fala.
Muito legal, Jonathan. É uma música que, inclusive, pode ser objeto de nossas falas na noite de hoje. Mas, para completar aqui esse trio, vamos trazer aqui também para a nossa telinha o Edson Caldeira, da Federação Espírita Pernambucana. Edson, estamos aí contando os dias para a Mostra Espírita, não é isso? Exatamente. Boa noite, Jonathan, Fábio. Boa noite a todos que nos assistem. A partir da próxima sexta-feira. Próxima sexta-feira, sexta, sábado e domingo, né? Tem a Mostra Espírita, que é o evento aqui da Federação Espírita Pernambucana. Fábio esteve conosco aqui, acho que há uns 2, 3 anos atrás, né? 2020 ainda, né? 2019, estou na dúvida agora. Antes da pandemia, isso. Sim, então. Mas que Vou bom, não desculpar. deixe de participar. Se você tem a oportunidade, tem condições de ir a Recife, é um encontro maravilhoso de reabastecimento espiritual, de aprendizado do pensamento espírita, de consolo. Então, a Mostra Espírita é um evento imperdível. Se você estiver em Pernambuco ou tem condições de participar do evento, fica aqui o nosso convite. Meu amigo Jonathan, você agora se despede temporariamente, não é isso? Então, até daqui a pouco. Meu amigo Edson, vamos conversar agora sobre a juventude. E como tocar o coração dessa meninada. Ah, e para começar a nossa conversa sobre esses desafios de tocar o coração do jovem, nós podemos, analisar o jovem em perspectivas temporais diferentes. Se a gente pensa, por exemplo, o jovem da década de 60, da década de 70, que viveu a experiência de uma saída de um modo de vida mais enclausurado e, de repente, se viu mergulhado nos movimentos hippies, no movimento do sexo, drogas e rock and roll, aqueles grandes shows, exemplo de Woodstock. Ah, era uma experiência que era um desafio à época levar a ideia de Jesus naquele momento. Nós encontramos uma outra geração que se deparou com grandes epidemias e pandemias, exemplo da AIDS, a década de 80. Também vimos movimentos de rua, a geração Coca-Cola. Encontramos mais tarde uma nova geração que se depara com a tecnologia da informação altamente avançada, as redes sociais, uma geração que, antes de aprender a escrever, já mexe com o dedo as telas dos smartphones, que se comunica via WhatsApp, tem facilidade para falar no WhatsApp, tem dificuldade de falar presencialmente uns com os outros. E cada geração dessa, naturalmente, foi um desafio de tocar os corações. Como você vê, buscando um eixo comum para todos os jovens, em qualquer época, o maior desafio de tocar o coração do jovem? Maior desafio? E antes, só falando, Fábio, quando você ia falando, eu ia me lembrando de uma cena, né? O primeiro encontro de juventude, de mocidades proposto lá por Leopoldo Machado, né? E é interessante a gente ver, tem uma faixa assim no vídeo que tem os moços e moças trajados de paletó, gravata, as mulheres de vestido, ou seja, a própria contexto cultural, social da época, né? E aí vai passando, né? Muitas vezes hoje em eventos de juventude, a gente tem o desafio de controlar o comprimento da roupa, né? Muitas vezes o menino não tão assim, a camisa com os braços à mostra, shorts tão curtos.
Mas, como você bem pontuou, né? Cada época tem seus desafios. Mas eu acredito que sempre o maior desafio seja esse da integração, né? Do jovem perceber que ele faz parte de todo esse processo, seja a época qual for, seja os desafios que tiver. Porque é interessante, a estrada, a caminhada, de certa forma, é a mesma, né? O que vai mudando, muitas vezes, são os cenários, são os figurinos e os desafios. Em virtude e proveniente daquele contexto que estão inseridos naquele momento, né? Mas acredito que seja justamente, né, dentro desse contexto geral, esse de fazer o jovem perceber a sua importância, ainda quando jovem, mas de já buscar mostrar, fazer uma diferença, né, na sociedade, como de uma maneira geral, como na sua respectiva instituição, né? Ou seja, talvez seja, no meu ponto de vista, essa ideia de desenvolver o pertencimento, né? O pertencimento. E os desafios, de fato, são muitos, né? Os desafios são muitos. Em conformidade com a época, com o contexto, com tudo aquilo que ele tá inserido, né? Em todas essas épocas, Edson, a gente percebe algo comum. Quando a gente sai da infância e começa a mergulhar na juventude, aí a teoria ou as teorias do desenvolvimento do pensamento auxiliam muito a compreensão disso, de Vygotsky a Piaget, de Piaget a Vygotsky, e outros tantos pensadores respeitáveis, é que o momento em que você começa a forjar a personalidade, começa a identificar o seu jeito de ser, você também começa a identificar pessoas que são um pouco desse espelho e que você vai utilizando para tentar desenhar essa sua forma de se apresentar nos grupos sociais, na própria sociedade. Em outras, utilizando expressões mais joviais, você vai encontrando a sua tribo, você Isso. vai tentando identificar aquelas pessoas que são similares, mas você tem o desafio da individuação, você tem o desafio de fazer o autoencontro, você vai encontrando características no outro, mas você vai vivendo o desafio de encontrar a si mesmo num caminho único, em que você não precisa ser igual, por exemplo, ao A Madonna, você não precisa ser igual àquele cantor do K-pop, você não precisa ser parecido com um colega da escola que é o mais descolado e que todo mundo queria ser aquela menina de cabelos loiros, magra e que é a mais bacana da sala de aula. E, de repente, a doutrina espírita te faz um outro convite, que é o convite para mergulhar para dentro. E nem sempre as pessoas estão abertas para esse convite que é mais profundo. E aí surge uma pergunta nas redes sociais, surge uma pergunta diante da realidade virtual que nós estamos vivendo. Dentro do que está posto, dentro do que nós temos, como nós podemos utilizar essas ferramentas que existem hoje, virtuais, presenciais, para fazer um convite para o jovem para este autoencontro, para este encontro com Deus, para este encontro consigo mesmo. As redes sociais estão aí há bastante tempo, né? E aí vem uma pandemia dessa e nos priva do convívio social. E nos mostra que essa ferramenta pode e deve ser usada também para evangelizar, para levar a informação e ter até um alcance, né? Você falava no início, o que é esse jovem se não um espírito que com suas virtudes, vicissitudes e suas caminhadas, né, ao longo das encarnações, vai trazer pontos positivos e pontos ainda necessários de alguma melhoria, né? Então, o jovem, ele precisa desse direcionamento, né? E as redes sociais, nesse momento que a gente vem como essa ferramenta, né? Como essa ferramenta. A doutrina espírita nos oferta essa consciência de conduta, né? Não somos melhores do que ninguém, não somos piores do que ninguém. Temos muitas vezes nos contextos os nossos ídolos, né, digamos assim, mas muitas vezes é importante também lembrar e ressaltar a figura da família, né, dos pais, né, como esses orientadores acima de tudo, né,
A gente tem a escola, tem a evangelização, mas a figura central, pelo menos em tese, deveria ser os pais, né? Mas então, acredito que as redes sociais vêm como essa ferramenta impulsionadora no desenvolvimento, no progresso desse jovem, dessa criança, desse jovem. A ferramenta, quando bem utilizada, né? Eu lembro ainda no colégio, quando a professora falava da questão da globalização. A globalização, ou seja, encurtando as barreiras, né? Uma informação que me chega por meio da internet me chega muito mais rápido que uma notícia que está lá do outro lado, em um outro continente. Mas muitas vezes a propagação de uma notícia, de uma informação, de uma mensagem, muitas vezes vinculada a um espírito ABC, ao médio ABC, não, ela muitas vezes não é verídica também, né? Então é importante ter esse crivo. E como é que se dá esse crivo? Por meio do estudo, tendo bem alicerçadas as bases, né? Então a rede social, de uma maneira geral, ela vem como esse elemento impulsionador, que precisa ser balizado diante de um estudo, né, diante das informações bem centradas, a fim de que a gente possa filtrar. Eu lembro que lá em 2018, 2019, aqui na Federação, quando a gente assume a mocidade da casa, a primeira atitude que tomamos, né, foi a implantação do Instagram, de uma conta no Instagram, justamente para divulgar. Muitas vezes um jovem vinha à federação e não sabia que lá atrás, no pré-evangelização, tinha um grupo de mocidade, um grupo de juventude, né? Então, ou seja, a ferramenta do Instagram sendo usado como essa propagação, né? Buscando não apenas levar a mensagem espírita, mas também de se fazer presente, porque, inclusive, hoje chegou uma jovem aqui dizendo que está vindo a primeira vez porque achou no Instagram a conta aqui do Sou Jovem Espírita Pernambuco, e soube do nosso encontro aqui das 14 às 15h30 e veio hoje participar pela primeira vez, né? Então, as redes sociais como essa ferramenta mesmo de divulgação, de propagação, bem balizada, né? Bem estruturada, para que a gente possa, de fato, alcançar esses corações, né? E trazendo uma informação correta, verídica, né? Porque também se a gente passa a usar ou a pesquisar em sites ou redes sociais outras, a informação chega distorcida, né? E uma informação distorcida depois para você reencaminhar, reenquadrar, ela é mais difícil, né? Eu queria aqui fazer o registro de amigos de São Paulo, Elisângela Sampaio, um abraço aí extensivo aos amigos e amigas do Movimento Espírita ou não estejam nos acompanhando de São Paulo. A TV CEAL aqui manda abraços de Florianópolis, Santa Catarina. Então, nosso coração aqui segue jubiloso com a presença de pessoas aqui na live de locais tão distantes e diferentes desse Brasil que agora estão no mesmo espaço aqui acompanhando esse bate-papo. Oportunizando juntar ou diminuir as barreiras geográficas, né? E aproximando os corações, né? Exatamente isso. A rede social sendo... Porque é interessante, Fábio, até quando você falava, né? Ao mesmo tempo que ela aproxima, se ela também não for bem utilizada, ela vai afastar. Porque muitas vezes eu posso estar perdendo também a oportunidade do olho no olho, né? Do convívio presencial, né? Então, é tudo uma questão do equilíbrio, né? A questão do equilíbrio. Mas quando bem utilizada, é exatamente isso. Ela vai encurtar as barreiras, vai aproximar os corações, né? E propagar e alcançar os corações mais distantes também que houver. É isso, né? A rede social. É isso mesmo, Edson. Enquanto você falava, eu percebi que você citou três institutos de cultura. Três institutos culturais que são muito importantes para o jovem e para a sociedade em geral. A família, eu considero o primeiro instituto cultural que nós temos contato. Ali a gente aprende a comer com colher, ali a gente aprende a finesse numa mesa, mas também a gente aprende a dizer bom dia, boa tarde. A base de uma cultura, como, por exemplo, a fala, a gente aprende dentro da família, ali que a gente aprende a falar mamãe, papai, além de valores,
dos mais diversos possíveis. Você citou a escola, que é outro instituto cultural importante, e como ela exerce um papel fundamental no processo de formação do ser humano, especialmente do jovem, e o Centro Espírita, que, segundo José Herculano Guires, se nós soubéssemos a dimensão da importância do Centro Espírita, ele seria um dos mais importantes institutos de cultura do planeta Terra. Então, diante dessa realidade, da imensidade de institutos culturais, a gente vai percebendo que a família, de fato, é a mais importante de todas, mas quando o instituto cultural desse falha no seu propósito, você tem outros. Você tem outras. E nós temos um grande desafio de muitas famílias disfuncionais hoje. Eu, por exemplo, na condição de defensor público, eu trabalhei 7 anos na área da infância, lidando com adolescentes que praticaram atos infracionais em processos de apuração e responsabilização em razão da prática desses atos. Muitas das famílias onde esses jovens estavam inseridos, a funcionalidade estava comprometida, seja pela violência doméstica, seja em razão da drogadição, do uso abusivo de álcool e de outros problemas que faziam com que ele não encontrasse na família essa expectativa primeira nossa de formação do ser humano. Mas muitos deles encontraram na figura de um professor, sabe, aquela pessoa amiga que te orientou, ou na figura de um evangelizador no Centro Espírita. Ele chega e diz assim: olha, minha família, eu me sinto bem quando estou aqui e eu devo muito da minha formação aqui ao Centro Espírita. E aí a gente vai percebendo que, diante das experiências, das provas, das expiações, um instituto de cultura ele acaba se tornando mais importante do que outro, dentro de um caso concreto, dentro de uma característica muito específica, mas, indubitavelmente, a família é o instituto de cultura que primeiro nós temos contato, que nós reencarnamos e é o primeiro contato que nós temos. Que desafio nós temos hoje para preparar, ou pelo menos ajudar as famílias que estão recebendo essas gerações novas com grandes desafios para os tempos novos que já se aproximam, ou melhor, já estão chegados e já estão sendo testemunhados por nós esses tempos graves? O que é que nós podemos fazer pela família para que ela cumpra melhor o seu mistério de tocar o coração dos jovens? Perfeito. A gente sabe que a família do espírito é essa primeira oportunidade de convívio social, né? Infelizmente, nem sempre a gente vai encontrar famílias dentro de um contexto de equilíbrio, digamos assim, né? Muitas vezes, não pela formação em si, às vezes é um pai e um filho, perfeito. Mas muitas vezes falta esse sentimento, né? Essa ideia do que é família, né? E aí quando você traz essa... Muitas vezes a criança vitalizador. Estão me escutando? Me escuta? Estamos sim, estamos. Deu uma caída aqui. Na figura, mas a gente tem que lembrar que todos nós somos integrantes e pertencentes a essa grande família universal, né? Não é porque Fábio necessariamente não é meu irmão sanguíneo, não é assim, que ele não faz parte da minha família, né? Eu lembro muito de uma frase, né, que meu pai repetia muito, né? Ajuda o caído, você não sabe onde seus pés tropeçarão. E aí, toda vez eu lembro de uma analogia que nosso amigo lá, Tiago Toledo, cidadão do universo, né, da FEP TV, quando ele fala muitas vezes: ah, fulano tá ali caído, tá com um problema dele, eu não vou ajudar porque aquilo ali é necessidade dele vivenciar aquilo ali para se fortalecer. Mas quem sabe, de repente, aquela não foi uma oportunidade que foi dada para você, ali para você ajudar, para você fazer o bem, né? Então,
em todo esse processo, envolver a família é importante. Você vê até para o próprio contexto de conseguir trazer muitas vezes a criança ou um jovem para uma evangelização. A gente para ver a parte social. Muitas vezes, estrategicamente, se busca envolver a família, né? Dando uma assistência aqui, dando uma assistência ali. Mas eu diria que, acima de tudo, é isso. É o envolvimento da família, né? É, socialmente, moralmente, espiritualmente, religiosamente falando, é esse envolvimento da família, né? É a família perceber a importância e a necessidade da boa orientação para aquele que vem, aquele ainda vulnerável, né? Aquela criança que ali, aquele jovem que ainda se encontra. E muitas vezes, numa atividade de evangelização, uma criança, um jovem que se encontra numa situação social de vulnerabilidade, mas diante dos ensinamentos que ele recebe por um professor, por um evangelizador, ele consegue fazer a mudança interna na família e naquele convívio, naquele agrupamento social que ele pertence, né? Que ali ele tá mais envolvido, né? Então, diria que é a educação moral, a educação intelectual, importante, mas a educação moral, a educação religiosa, são balizas importantes nesse direcionamento, né? Do jovem, e muitas vezes esse jovem que vai ser responsável por trazer a família, envolver a família e fazer toda uma diferença no contexto, né? Em todas as áreas. Né? Agora, buscar esse envolvimento da família, em todos esses aspectos que a gente cita aqui, ele é fundamental, né? É fundamental. Muitas vezes é por meio desse jovem, dessa criança, que o pai vai ter um despertar. Né? Eu lembro uma vez um amigo falando assim, que ele gostava muito de beber, e certa feita a filha dele chega assim para ele e diz: quando eu crescer eu quero beber que nem papai. E ele toma um choque. Ele toma um choque e percebe que ele não quer aquilo para a filha dele. Né? Então, diante daquela fala da filha, ele muda a atitude dele, e aos poucos vai deixando de beber até o dia que ele consegue parar de beber, pelo menos naqueles modos que ele bebia anteriormente. Né? Ou seja, foi um despertar por meio do filho. Né? Então, esse envolvimento da família, né, em todos esses contextos, ele é fundamental. Né? Então, a família é a célula fundamental da sociedade. Né? A família é a célula fundamental da sociedade. Então, uma família bem estruturada é fundamental para todo esse projeto de amor, né, ao qual a gente está inserido aqui, ao qual nos foi proposto, né, e nos é trazido por a figura de Jesus, né. Então, fica para nós aqui, desde então, esse desafio, né, de tentar, de fato, vivenciar, buscar vivenciar e pôr em prática, sair um tanto da teoria e, acima de tudo, vivenciar, né, pôr em prática esse amor divino, né. Mas pode abrir, Fábio, aí não fique... É porque o meu microfone dá eco. Aí eu fecho. Mas tu tocaste num ponto que eu achei muito bacana, Edson. Eu queria antes aqui saudar o Evani Silva. A Evani Silva, eu acho que é do Espírito Santo. Tá, Evani, um abraço. Também aqui saudar a nossa querida... vamos ver, o Fábio de Recife, Fábio Marcelo Melo de Recife, Pernambuco, e nós temos a Edileuza está falando de Buenos Aires, em razão aí do fuso horário, Edileuza está algumas horas antecipada em relação a nós, portanto, lá ainda é de tarde. É que bom que aquilo que o Edson falou, isso nos possibilita esse encontro, essa aproximação e essa distância, não há nem fronteiras entre as nações, estamos todos juntos. Mas a Eva, Edson, fala uma coisa que eu achei muito interessante, ela fala assim: fraternidade universal, cooperação universal. Isso que você falou, vemos lá no Evangelho, capítulo 5, item 27. Somos a oportunidade de amenizar as provas e a caminhada do outro. Oportunidade para nós e para o outro. Essa fala da Eva, junto com a tua fala, Edson, não só me lembra o Evangelho de Jesus, mas como me lembra
o avanço da legislação humana a se aproximar das leis morais, como falava Allan Kardec, a respeito da lei do progresso e da lei do progresso das legislações. A nossa Constituição Federal, por exemplo, ela fala de princípios como a fraternidade, de princípios como uma sociedade igualitária, justa. E o artigo 227 da Constituição, ao minuciar alguns direitos fundamentais da criança, do adolescente, do jovem, ela inicia pontuando as instituições responsáveis, dizendo: é dever da família, a primeira instituição que ela cita, da sociedade, a segunda, e do Estado, a terceira instituição citada pelo Constituinte. E quando a gente fala de família, a gente geralmente pensa na família natural, mas nem sempre lembra da família ampliada. Eu me recordo, em muitas audiências que eu participei, em que uma criança ela iria ser institucionalizada por alguma negligência, porque a mãe estava passando por um problema de dependência química, ou o pai estava em situação de rua, ou não estava presente, estava ausente. E muitas pessoas perguntam: meu Deus, esse menino não tem mãe. E aí eu estendi a minha pergunta assim: e será que não tem um tio? Será que não tem uma tia? Será que não tem uma avó? Será que não tem um avô? Isso me lembrava muito a obra de Joana de Ângeles, pela psicografia de Divaldo, Constelação Familiar, mostrando que são tantos atores nessa família e que vem cumprindo um papel junto com o jovem, junto com a criança, e que traz exatamente essa visão de fraternidade universal que a Eva falou. E aí, quando a família não dá conta, a gente tem uma sociedade. Será que não tem um vizinho? Será que não tem alguém que more perto, que não acompanhe? Será que não tem um amigo? Será que não tem um professor? Porque quando nós temos uma referência, inicialmente dentro da família, se não dentro, fora dela, mas é importante que o jovem, a criança, tenha um referencial, tenha alguém próximo que possa conduzi-la. Eu vi um filme muito bonito de crianças que elas tinham situações muito complexas dentro de casa, mas um professor fez a diferença. E, de repente, formou-se uma grande família num bairro carente, num bairro perigoso, e um professor muda completamente a vida daquelas crianças, oferecendo a elas uma esperança, uma expectativa, um outro olhar. Então, é muito interessante essa tua fala, porque ela nos traz o sentimento de comunidade. Sentimento de comunidade que os índios tinham com muita clareza e que a gente saiu perdendo. Eu me recordo de uma entrevista que eu vi de um cacique, e a repórter, ela estava muito preocupada com gravidez na adolescência dentro da tribo. E aí tinha uma menina de 15 anos que estava grávida, e ela pergunta para o cacique: como é que você vê isso? Só que na cultura dele aquilo ali era normal. Ele disse assim: isso é uma decisão dela. É uma decisão dela. E quem é que vai cuidar dessa criança? Aí ele responde: depois que ela nascer, aí o problema é nosso, porque vai ser um membro da tribo. Todos nós seremos responsáveis por ela. Eu achei aquilo ali tão bonito pelo sentimento de pertencimento. E hoje nós temos nações de 212 milhões de habitantes, como é o caso da nação brasileira, e a gente vem perdendo o sentimento de pertencimento até dentro de um condomínio, onde às vezes a gente não olha o filho do nosso vizinho, que pode cair numa piscina, que pode se machucar ali, e principalmente quando a gente fala do jovem, porque o jovem reclama direção no bem ante os seus comportamentos, que às vezes são as rebeldias. E são os anseios de ajuda. Às vezes ele pratica um ato impensado, mas leia-se: eu estou reclamando orientação no bem. E a gente não consegue fazer essa leitura. É como a doutrina espírita pode ajudar a humanidade
neste capítulo da vida, em nos fazer perceber como responsáveis pela juventude, pela geração futura, pela geração de amanhã. Está no silencioso. Estava o quê? Estava no silencioso. Ah. Mas, vamos lá. É importante quando você fala a questão das referências, né? É aquela questão, né? Na vida, quando a gente não sabe para onde a gente quer ir, qualquer lugar, qualquer caminho é caminho, né? Então, ter essas referências, elas são importantes. Até quando a gente lembra lá do dito no movimento espírita, o protagonismo juvenil, né? O que é esse protagonismo juvenil? Senão uma interação interreligiosa, onde o mais velho, aquele que já vem na estrada, nas atividades, busca preparar o jovem para que no tempo oportuno ele possa dar continuidade às atividades, né? Você falava especificamente, Fábio, desculpa, você pode, porque cortou, eu não peguei aquela parte final quando você fala lá do especificamente da sua pergunta. Mas... Como a doutrina espírita, ela pode hoje ajudar a humanidade no despertar desse sentimento de fraternidade, comunidade, de todos responsáveis pela juventude e pela geração de amanhã. Perfeito. De certa forma, é tudo aquilo que a doutrina espírita nos propõe, né? E acredito que também parte de nós estarmos receptivas, né? E percebermos essas sutilezas diante dessa consciência de conduta, né? De nos percebermos como integrantes, como dito anteriormente, né? Dessa grande família, né? Como você falou, muitas vezes eu tenho um vizinho, alguém que está passando por uma necessidade e eu não tenho a mínima empatia de chegar e fazer essa diferença, né? Quanto dito, né? Eu sou espírita não apenas dentro da instituição, mas fora dos muros, né? Diante de toda essa coletividade com a qual a gente está inserido, que a gente está envolvido, né? Então, estamos encarnados como esses tarefeiros, né? Na busca desse tarefeiro do bem, né? De buscar fazer essa transformação no mundo que a gente faz parte, né? Então, eu diria que a doutrina espírita nos oportuniza, diante dessa consciência de conduta, as ferramentas hábeis para que a gente possa perceber no outro, nosso irmão, perceber que muitas vezes nós também somos aquele que precisa de ajuda e estarmos e termos essa humildade de muitas vezes de pedir ajuda, de pedir um amparo, e juntos, né, com os corações unidos, buscarmos fazer essa transformação do bem, né? Buscarmos contribuir dentro dessa coletividade que estamos inseridos, né? Então, a doutrina espírita nos dá todas essas ferramentas, né? Nos dá todas essas oportunidades. Não nos torna melhores do que ninguém, mas certamente mais responsáveis, né? Em percebermos que somos irmãos, somos integrantes. Hoje temos essas informações, né? O leque de informação é muito grande, né? Mas, acima de tudo, a gente precisa pôr em prática, né? Vivenciar. Os meios são muitos, né? Então, ajudar, né? Muitas vezes a gente lembra muito de ajudar, de ter esse sentimento de fraternidade na parte moral, na parte religiosa. Mas muitas vezes é preciso também lembrar da necessidade do alimento material, de ajudar um irmão, de ajudar um próximo. Não sei se respondi a sua pergunta, mas... Ajudou muito. Eu queria mandar um abraço para Sandra de Nuporanga, São Paulo. E agora, Edson, eu quero chegar no ponto fulcral, assim, no ponto mais importante da conversa de hoje, que é exatamente o coração do jovem. A Paulo de Tarso, ele tinha uma característica muito interessante quando ele escrevia as cartas. Ele utilizava uma linguagem empática para cada destinatário, cada grupo destinatário, cada pessoa destinatária de suas cartas. Então, quando ele escrevia ao jovem Timóteo,
ele utilizava uma linguagem própria para Timóteo. Quando ele escrevia aos Romanos, ele escrevia uma linguagem que seria mais fácil de ser recebida pelos romanos. Quando ele escrevia aos gregos, da mesma forma. E nós, hoje, temos um desafio de comunicação. Que um é dar importância à dor do outro, e às vezes o jovem está passando por uma dor, por um sofrimento, que para nós é uma bobagem, e a gente menoscaba aquele sofrimento, menoscaba aquela dor, menoscaba aquela experiência. Às vezes a experiência do primeiro namoro, às vezes a experiência da primeira desilusão, às vezes a experiência de uma nota baixa, às vezes a experiência da perda de um amigo, de uma briga, de um conflito familiar. Nós temos uma dificuldade de estabelecer uma relação de empatia com o jovem para criar uma ponte e então tocar o seu coração. Às vezes a gente quer tocar o coração com um muro. Entre nós, o jovem, com algum discurso muito, muito elaborado, às vezes rebuscado, às vezes erudito, e quando o jovem não é tocado, a gente coloca a culpa nele. Não, você viu? Eu falei, ele é que não quer mudar. Ele é que não é insensível às minhas lições, às minhas falas, às minhas prédicas. E um terceiro ponto, que é exatamente pensar em que linguagem, e aí para além da linguagem falada, mas a linguagem do olhar, a linguagem de um abraço. Como um abraço fala, né? Como um abraço traz comunicação? Como um acolhimento traz comunicação? Então, depois dessas nossas falas, a cereja do bolo é como nós estamos na casa espírita, no movimento espírita e fora dele, trabalhando os desafios de tocar o coração de alguém que passa por experiências que nós já passamos, mas de repente eu esqueci. Eu olvidei. Como Exupéry fala na introdução da obra O Pequeno Príncipe. Eu falo, essa obra é para adultos, mas para adultos que já foram crianças e que lembram que foram crianças. O que está faltando de empatia? Quais são os nossos desafios de se aproximar de outro ser humano, de uma idade menor, mais jovem, e que precisa tanto da gente? Você falando, de certa forma você fala e no final eu acho que já até dá um pouco da resposta. Às vezes o sentimento que nos chega, nos passa, porque eu ainda sou jovem, vale ressaltar isso, parece que muitas vezes a gente esquece, ou o adulto esquece que já passou por aquela fase, né? Que apesar de ter muitas vezes mudado as situações, mas os desafios são semelhantes, né? A juventude, a fase da jovialidade, todos nós, independente da idade, nós somos, ou devemos ter. Mas a juventude é uma fase de desafios inúmeros, né? Fase de descobertas, seja a parte biológica do corpo, da sensualidade, da sexualidade, os desafios de, muitas vezes, decidir ali na frente uma profissão. Então, os desafios são muitos. E parece que, muitas vezes, isso é esquecido quando se passa disso, segue adiante e, posteriormente, tem um desafio com outro jovem na orientação. Muitas vezes, eu percebo tudo uma questão do contexto que a gente envolve esse jovem. E, muitas vezes, a gente quer tratar esse jovem como trataria aquele que já é mais velho. Ou, muitas vezes, quer inserir esse jovem ou aquela criança dentro de um contexto outro. E é necessário a gente olhar com um olhar específico, né? Entendendo, percebendo a necessidade da faixa etária, os desafios que eles estão inseridos, tendo essa sensibilidade no que fala, no que faz, como você fala, a questão da linguagem, muitas vezes um material que eu preparo para um adulto, uma palestra pública, eu não tenho condições de levar no mesmo contexto, no mesmo formato, na mesma formatação que eu levaria para um jovem.
porque aquilo se torna maçante, se torna cansativo, né? Então, muitas vezes, é necessário ter essa sensibilidade, né? Então, essa empatia, né? Essa questão do contexto mesmo, né? Eu vejo mais como essa questão de a gente perceber a necessidade da época, a necessidade do jovem, e buscar os direcionamentos em conformidade com aquela especificidade, né, da situação, do contexto. Não adianta eu querer trazer algo tão rebuscado. O jovem, ele é mais dinâmico, né? Ele é mais célere. Então, assim, não adianta eu estar querendo prender ele uma hora falando numa palestra, tal, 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 tal. Quando ele está ali, uma hora ele já fez tanta coisa, já foi aqui, já voltou. Então, muitas vezes, tem essa sensibilidade para conseguir alcançar o jovem. Eu diria assim, é o modus operandi, né? É o modus operandi. É trazer a doutrina, trazer o conteúdo, mas com esse direcionamento, né? Com esse direcionamento, com essa especificidade, com esse contexto, com essa empatia, né? De perceber o jovem como esse espírito que traz, como dito, né, suas virtudes, suas vicissitudes, mas que tem um outro time, né? Para a gente usar uma língua mais... Tem um outro time, né? Então, muitas vezes, a gente quer insistir com um determinado contexto e, muitas vezes, a gente não consegue alcançar o jovem por causa disso, né? Ah, poxa, eu dei a oportunidade, mas o jovem não se integrou na casa. O jovem não fez isso, não fez aquilo. Mas precisa ter essa sensibilidade, né? De perceber o jovem, de perceber onde ele pode ser da melhor maneira inserido, porque também é o seguinte, muitas vezes acredita, porque é jovem, para dizer que está dando uma oportunidade para o jovem, empurra ele algo sem o mínimo fundamento, né? sem a mínima lógica. Né? Então é preciso ter toda essa questão da empatia, da sensibilidade, nesse acolhimento, né? Ou seja, fazer exercitar de fato esse acolhimento, acolher de verdade, né? Seja por uma fala, como você falou, por um abraço, né? Às vezes um sorriso, uma brincadeira, ou seja, trazer a leveza, né? Trazer a leveza nessa oportunidade, nesse contexto, né? Porque o jovem tem totais condições, né? Tem todas as ferramentas à disposição. Obviamente que a gente não pode esperar dele uma mesma resposta que esperaria de alguém já maduro, alguém que já passou por determinadas outras etapas e consegue ou enxerga aquela mesma situação, só que de um outro modo. Então, eu diria isso, que é a forma como se acolhe, ter essa empatia e essa sensibilidade diante dos contextos e dos cenários que se apresentam a essa faixa etária específica da vida. Edson, te ouvindo, eu estava lembrando aqui, porque eu tenho vários filhos adolescentes. Eu tenho filhos de 17 anos, tenho uma de 16, uma de 14, e uma sobrinha que é como se fosse filha de 13 anos. Então, eu estou aqui na... A adolescência, ela orbita em torno de mim. E, às vezes, eu converso 2 horas com a minha esposa, a gente fica conversando, mas os meus filhos estão nessa idade do ensino médio, e prova, e colega, e amigo, e, às vezes, eu tenho uma janela de 1 minuto para conversar, e eu fico me perguntando, o que é que eu posso falar nesse 1 minuto de total atenção para mim? E nessa dinâmica, eu me vejo diante de um outro desafio. Se eu tivesse 30 segundos, para deixar uma mensagem no TikTok para a humanidade jovem, o que é que eu falaria em 30 segundos se pudesse tocar profundamente o coração do jovem? E hoje me parece que são novos desafios da comunicação. A gente tem uma nova demanda, uma nova clientela, mas a gente continua, como tu disseste, com os discursos de uma hora e meia, e de repente a gente vem esquecendo essa geração que, se você fala coisa certa em 30 segundos, ele é capaz de passar a semana todinha pensando naquela fala que durou 30 segundos, mas foi muito profundo para ele, foi muito especial, e ele vai elaborando, e vai lidando, e vai trabalhando com aquilo. Achei muito importante essa sua fala, essa sua lembrança de nós não criticarmos o que está posto a uma geração, mas aproveitarmos os instrumentos que nós temos para tocar o coração do jovem.
E Edson, temos uma pergunta aqui. Você que quer fazer um comentário, depois eu faço a pergunta. Eu só ia falar exatamente isso, né? O objetivo é o tocar o coração do jovem, né? E às vezes, muitas vezes, essa extensão da fala para o jovem pode parecer muitas vezes um sermão, né? E aí, jovem não gosta de sermão, vai escutar aquilo ali, não vai e tal, não sei o quê. É verdade que de tudo aquilo que foi falado, alguma coisa fica. Alguma coisa fica. Eu falo como filho, quando meu pai vinha reclamar ou minha mãe falar alguma coisa, e depois você lembra uma coisa ou outra assim e tal, alguma coisa de fato fica. Mas o objetivo muitas vezes é alcançar o jovem, né, o coração do jovem. Aí 30 segundos às vezes é o tempo necessário para que a gente possa fazer trazer aquele ensinamento e ao menos plantar a sementezinha ali, que em algum outro momento certamente vai florescer, né? Então é isso, né? De fato é. E como dito, né, a questão das plataformas, da tecnologia, ela vem, quando bem aproveitada, como essa ferramenta impulsionadora, né, necessária dentro desse contexto, né? Aqui, ó, eu estou aqui no Memorial da Federação. Já imaginou oportunizar para um jovem escrever numa máquina datilografar quando ele pode pegar no WhatsApp, escrever no WhatsApp, mandar mensagem para o pai, para o amigo, não sei o quê? Aqui, ó, uma lembrança que eu sempre tenho aqui. Já imaginou, minha gente, quando se errava numa máquina dessa daqui, para voltar, para corrigir? Então, o tempo é outro, né? As necessidades são outras, os contextos são outros. Então, é a necessidade de ter esse olhar e buscar se adaptar e usá-la da melhor maneira possível, a fim de propagar o bem e a fim de alcançar a cada um dos crianças, jovens e os próprios adultos, obviamente. Edson, nós temos duas perguntas. Eu vou fazer essas perguntas em bloco, tá certo? Dos nossos internautas. A primeira é da Evani Silva. Evani, um grande abraço. A Evani pergunta: muitas crianças cuidadas pelos avós. Isso está acontecendo muito até aqui em casa. Fazer o quê? Essa é uma pergunta. E a outra pergunta vem da Edileuza Santos. Um abraço, Edileuza. Edileuza pergunta: como agir com uma criança de 13 anos que se torna violenta quando está jogando na Play? Parece que ele entra no jogo. Você pode nos ajudar com essas duas perguntas? É, como dito, eu não sei se eu entendi bem a primeira, a questão dos avós, né? Eu não sei se é como se os pais estivessem se furtando muitas crianças cuidadas pelos avós. Está acontecendo muito até aqui em casa. Fazer o quê? Mas, assim, eu não sei se eu entendi o contexto da pergunta, sabe? Primeira coisa, eu acho que é que bom que existem os avós para ajudar, para contribuir. Mas acredito também que se tem que entender que a figura do pai, ela é importante. Se existem os pais, é uma questão de responsabilidade, né? A gente não, eu não tenho filhos, mas assim, acredito que não se deva, né? Pelo menos em regra, se pôr alguém no mundo e não se ter essa responsabilidade para com aquele, né? Então, assim, se for por uma transferência de responsabilidade, obviamente que isso precisaria ser revisto, né? Mas que bom que também que existem os avós nesse contexto aí para ajudar, né? Aí, como dito, né, os avós são pai duas vezes, né? São pai duas vezes. Mas o avô, de certa forma, ele também está inserido nessa responsabilidade do bom direcionamento da criança, do jovem. Mas nessa perspectiva, nessa mudança de transferência de responsabilidade por uma falta de comprometimento, não. Não seria o melhor cenário. Não sei se foi essa pergunta, se foi nesse contexto. Se Fábio quer complementar algo, não sei. Eu gostei muito dessas tuas observações, então não vou completar o que tu já observaste muito bem. Mas uma coisa interessante é que quando uma circunstância da vida faz com que a gente receba uma criança que antes era uma sobrinha, por exemplo, e os pais desencarnaram e eu como tio agora vou ter que criar essa sobrinha, ou esse sobrinho. Eu vou ter que começar a desenvolver uma postura de referência paterna ou materna. Porque se os pais desencarnarem, ela vive comigo, eu não posso mais tratá-la como tio,
que dava o presente, que só visitava, que só levava para os passeios. Não, agora eu vou ter que também cumprir o papel de pai. É a Então, o referência, grande né? desafio é ser a referência agora. É, se por algum motivo os pais estão ausentes e o avô está cumprindo esse mundo, se ele agir como avô e não como pai, e o avô mima, o avô dá tudo que o neto pede, na casa da avó ele pode chupar gelo, ele anda descalço, ele não precisa tomar banho na hora certa. Se ele puder fazer tudo, é por isso que dizem assim: ah, fulano de tal foi criado por vó, porque quando ele diz assim, olha, não está muito bem educado, foi criado por vó. Então, às vezes, a gente tem que fazer um desafio interno. É uma mãe solteira que muitas vezes precisa também suprir a ausência da figura masculina na família. Então, são desafios que a diversidade de formatos familiares vai nos exigindo ao longo das circunstâncias que a vida nos traz disso. Então, o problema, como diria minha querida Sandra Borba, é que quando a gente se torna avô ou avó, a gente entra numa crise de abestalhamento. E a gente fica abestalhado pelo neto. Mas se a gente for exercer papel de pai, mesmo sendo avô, a gente precisa lembrar da figura paterna que a gente já exerceu. A gente não pode esquecer, porque nós já fomos pais sendo avós. Então, muito interessante essa pergunta, só complementando. E a da Eleusa, eu vou São os contextos, né? É necessário e importante analisar os contextos, né? E aí você traz outros contextos que, de fato, são bem pertinentes, né? Exatamente. Pode ler. Ah, e a do videogame. Como agir com uma criança de 13 anos que se torna violenta quando está jogando na Play? Acho que Play deve ser videogame, não? Algum tipo de jogo de O internet, não sei. PlayStation, acho. Como a gente já falava lá no início, né? A gente olha muitas vezes para essa criança, para esse jovem, e vê aquele ser indefeso que ali se encontra, né? Sob a nossa guarda, sob a nossa tutela. Mas muitas vezes a gente esquece que essa criança, esse jovem, é, como falávamos no início, um espírito imortal que está trazendo ali suas virtudes e suas vicissitudes. Muitas vezes determinadas ações podem ser um gatilho para que ele desperte uma lembrança ou uma tendência que ele já traz com ele. A gente infelizmente vive num cenário que determinados jogos, até de vez em quando surge alguma coisa aí no meio da internet, né? A gente, como fala, né? A internet aí nesse momento como um vilão traz como essa perspectiva de determinados desafios que leva o jovem, a criança, a determinados direcionamentos outros não interessantes, né? Então, cabe aos pais, nesse sentido, né, a responsabilidade que os pais têm justamente de fazer esse filtro do que é válido e do que não é. Eu lembro quando pequeno, às vezes eu ganhava determinados brinquedos e tinha uns bonequinhos que vinha com uma arma. Então, meu pai deixava eu brincar, mas ele tirava a arma. Ele tirava, ou seja, evitava determinados brinquedos, determinados jogos, porque, de certa forma, pode ser um direcionamento que ele está dando para aquele espírito, né? Ninguém sabe quem a gente vai receber, né? Muitas vezes a gente não sabe quem é ou as tendências que esse espírito vai trazer. Então, se ele está tendo contato com determinado jogo de violência, e ele já demonstra isso trazendo para sua vida, né, para o seu dia a dia, ou seja, para a vida real. Isso é um ponto que precisa ser analisado e precisa ser tomar uma atitude, né? Seja com um profissional da área, um psicólogo, um professor na própria escola, né? Até de analisar como é que esse jovem está se comportando com os amigos, no colégio, na vida social. Mas assim, como já está dito aqui, ó, como agir com uma criança de 13 anos que se torna violenta quando está jogando no play? Parece que ele entra no jogo, né? Então, pelo que eu estou entendendo, seria apenas naquele momento do jogo. Mas, infelizmente, ninguém sabe o dia de amanhã e o direcionamento que ele pode dar para além do jogo, né? Então, meu ponto de vista, acredito que fosse interessante
ou até dar uma segurada de repente no contato do jovem com esse jogo específico, né? Em virtude dos direcionamentos que ele pode ser levado, né? Na sua vida, né? E tem que ter esse crivo, né? Que a criança ou o jovem, ele precisa justamente dessa reclama ou direção no bem, né? Como o Fábio bem lembrava. Então aí entra a questão dos responsáveis, dos pais, dos tios, dos avós, nesse direcionamento dessa criança, dessa jovem, desse espírito que ela se encontra sob sua responsabilidade. Acredito que Fábio caiu. Minha internet caiu. Mas sem problema, Fábio. Mas enfim. Aí é o que eu estava dizendo, né? Pessoal, aí é justamente isso, né? Aí entra a figura e a responsabilidade dos pais, dos tios, dos avós, daqueles que estão com essa responsabilidade específica do direcionamento dessa criança, desse jovem. Se o jogo já começa a ser algo impulsionador, um gatilho para que ele possa desenvolver atitudes não tão boas nesse sentido, né? É bom cortar, né? Enquanto ainda é tempo, né? Então, eu diria isso, né? Talvez dar uma, digamos assim, uma segurada, né? No contato do jovem com esse jogo que está despertando nele outras reações, fosse interessante, né? Apresentá-lo a novos jogos, né? Jogos mais educativos, mais, ou seja, com um conteúdo que vale a pena, de fato, né? Que traga algo enriquecedor para ele. Eu diria isso. Exato. Como o nosso tempo está se esgotando, estamos chegando ao final do programa. Após tantas reflexões, por que não chamarmos o Jonathan aqui de novo? Agora, para nos trazer mais um pouquinho de arte, mais um pouquinho de música para tocar nossos corações. Pode falar, Edson. Ô, Fábio, e só a gente lembra a própria questão, né? A arte, né? A música também, como essa ferramenta para tocar, alcançar o coração dos jovens, né? Ou seja, trazendo esse dinamismo, né? Que muitas vezes o jovem reclama, né? Ou solicita, né? Então, de fato, ver um jovem oportunizando os demais jovens fazer as reflexões necessárias para o meu da arte, da música, é muito importante e bacana. Eu acho que ele caiu, Jonathan. Pô, eu acho que caiu de novo. Eu tô caindo. Edson, se eu cair de novo, tu pode encerrar o programa para mim, tá bom? Certo. Então, gente, Jonathan, agora é com você, querido. Boa noite, gente. A música que eu vou cantar agora de despedida se chama Girassol, de Whindersson Nunes. Essa música, ela fala tipo, o quanto a vida é difícil.
mas com a ajuda de Deus, com a ajuda de nossos familiares, nossos pais, nossos avós, nós podemos reverter toda a situação e tornar nossa vida mais alegre e com muito mais amor. É sobre isso que a música trata. Amigos, para encerrarmos então, por que não uma prece, não é? Oremos assim. Mestre e amigo Jesus, chamaste ao teu encontro as criancinhas, contigo caminharam os jovens, a exemplo de João, o evangelista. Levantaste, Senhor, a grande bandeira da formação das gerações novas, porque disseste que nenhuma das tuas ovelhas se perderia. E hoje, crianças de todas as idades, aqui nos encontramos prostrados diante de ti, identificando a tua voz, porque as ovelhas reconhecem a voz do bom pastor. E certo, Senhor, como as baladas que cantavam as nossas mães e as nossas avós, repetimos emocionadamente hoje, ó meu doce bom Jesus, que a todos conduz, olhai as crianças do nosso Brasil, do nosso mundo. E certo, Senhor, de que teus acólitos nos assistiram ao longo desta noite, rogando bênçãos para todas as crianças e jovens, para todos os adultos, hoje o papel é de formá-los e educá-los, e a humanidade, ante os desafios que ela encontra, é que pedimos de ti a permissão para encerrar mais um programa Encontre-se da noite de hoje.
Seja conosco, que assim seja. A você, minha amiga, meu amigo, um bom resto de domingo. E lembrando que na semana que vem, neste mesmo dia, neste mesmo horário, temos um encontro marcado. Que Jesus nos abençoe.